Olá, meus amigos, e também você que não é meu amigo. O meu nome é Francisco Guedes, tá? Eu trabalho com a FG Publicidade, divulgando sites e lojas online. E eu venho hoje te fazer um pedido, isso mesmo, a você. Não se preocupe, pois não é vaquinha para você me dar dinheiro. Não vou deixar minha conta aqui para você depositar na minha conta, não. A ajuda que eu quero, você pode fazer, sim, algo em prol para que me ajude. Conforme nós sabemos, estamos passando, graças a Deus, está quase que indo, né? Sendo que está vindo essa tal de Ômicron. E aí está assustando mais uma vez ao planeta, né? Mas para nós aqui brasileiros, graças a Deus, acalmou um pouco. Mas todos nós sabemos que passamos por momentos difíceis. Eu fiquei em casa mais de um ano. Eu continuo trabalhando, graças a Deus voltei a trabalhar. Mas fiquei em casa mais de um ano. E durante esse ano, graças a Deus, eu consegui manter minhas contas em dia. Porém, nas finais, aí já foi ficando mais difícil. Então, eu fiquei com alguns cartões aí meio que pendente. Aí, o que eu venho te pedir, não é que você me ajude a pagar minhas faturas. Não é isso. É que conforme eu trabalho divulgando, né, eu trabalho com vendas, eu tenho um Instagram, tenho canal aqui do YouTube, conforme você está vendo, tenho páginas no Facebook, tenho sites, tudo isso divulgando sites e lojas online. Praticamente de tudo que você imaginar, você consegue comprar através dos meus links. E aí, a única coisa que eu quero te pedir é que se pretende comprar alguma coisa na internet, procure através do link que está na bio do meu Instagram, FG, o seu divulgador digital vendas. Lá na bio tem um link. E através dele você vai ter acesso a praticamente tudo que eu divulgo.